Você é da época que a sua mãe achava que máquina de lavar roupa não lavava direito? Sabia que tem gente que ainda acha que vassoura é melhor que aspirador? Ou que é barulhento demais e não usa por isso? Eu acho que é só uma desculpa para não se render. Mesmo que você seja do time que não goste, faz assim, fica nesse vídeo que eu vou te mostrar 6 formas de utilização que você nem imaginava que vai facilitar a sua vida na limpeza. Eu sou Elizabeth Knupp, personal organizer e especialista em limpeza. Se você finalmente se convencer que o aspirador pode sim ser um aliado seu, afinal, você faz um comentário que eu faço outro vídeo, dessa vez dizendo quais aspiradores que eu indico. Combinado? Bora lá então? Primeira dica. Você sabia que o excesso de pelo dos bichinhos de estimação é um dos principais motivos de sujeira na sua máquina de lavar roupa? Aqui eu tenho gato e cachorro e eu sei o quanto eles grudam. Se for pelo cerrado igual do meu vira-lata, então, nossa, esse agarra mesmo. Nessa hora o aspirador entra em ação, tirando todo o excesso de pelo, porque eu não tenho coragem de colocar essa roupa direto na máquina de lavar. Claro que o aspirador não remove tudo, mas tira bastante o excesso. Segunda, controle dos bichinhos. Eu tô chamando esse nome bem fofo, porque são várias categorias, insetos, aranhas, mosquitinhos, tá? O certo é deixar que cada um cumpra sua atividade aqui no planeta Terra, mas a gente sabe que na nossa casa não rola. Então, enquanto você está ali já aspirando a casa, já suga uma teia de aranha, já suga uma traça. Só isso? Claro que não, né? Você deve, e eu digo com todas as letras garrafais e em maiúsculas, você deve aspirar seu colchão com frequência para remover também ácaros e peles mortas. Terceira dica, use junto com bicarbonato de sódio para higienizar e desodorizar seu sofá, travesseiros e até tapete. Eu vou deixar aqui na descrição um vídeo onde eu mostro como é que você pode fazer isso. Quarta dica, redução de alergias respiratórias, já que o aspirador te permite acessar espaços mais finos, como esquadrias das janelas, frestas de ar-condicionado, assim como aspirar tela mosquiteiro e até aquelas telas de proteção contra queda. Agora já sabe, né? Deixa aqui o seu like, porque isso me ajuda e você deixa para o final e acaba esquecendo. Aproveita para se inscrever aqui no canal e ativar a notificação. Me segue também nas outras redes sociais, principalmente no Instagram, onde eu falo diariamente sobre limpeza e organização. Quinta dica, recuperar objetos que caem em espaço de difícil acesso. Você pode prender um pano na ponta do cano alongador, prende com um elástico e aspira a peça. Assim ele não vai entrar no aspirador e você não precisa ser um malabarista para pegar essas peças. Sexta dica, limpar eletrodomésticos sim. Sabe aquela torradeira cheia de migalha que você vira ao contrário e fica batendo na bunda para soltar? Bancada da cozinha e até fogão. Use o aspirador para retirar todas essas migalhas que elas ficam ali pela cozinha. Além de evitar baratinha, agiliza a sua limpeza. E aí, se convenceu ou não que o aspirador pode ser sim o seu melhor amigo? Agora, ó, fala para mim aqui nos comentários. Sabe qual é o melhor aspirador? Quer um vídeo falando sobre isso? Então já sabe, escreve aqui. E ó, fica com os próximos vídeos. Aproveita também para saber mais sobre meu método de limpeza. Aprenda de uma forma rápida, eficiente e com poucos produtos. E você será um ninja na limpeza. Tchau, tchau!